Sente a vibração, sente a vibração. Cuidado. Cuidado. Você tem o círculo de bananeiras que trata o esgoto. A agrofloresta ou a permacultura, ela pega a luz do sol, transforma em eletricidade. Vira um forno solar, aí você consegue esquentar a comida. Logo quando o assentamento foi feito aqui, de quando a gente vinha de longe, só viu vermelhão as casas. Hoje a gente temos o quê? Vemos as árvores, mangueira, coqueiros, frutapão, graviola e outras mais que são nativos daqui, que o pessoal daqui plantaram com a agrofloresta. Aí, palmas para ela, gente! Vocês vão conhecer o sítio de bananeira. Ele é muito fácil de fazer e ajuda a natureza. Banheiro comum estraga a natureza. É só cavar um buraco e plantar as bananeiras. Você economiza dinheiro e ajuda a natureza. Não coloque seu cocô em qualquer lugar. Coloque por círculo de bananeiras. Viva o círculo de bananeiras!
Aí tá muito sol, né? Verdade, a gente podia ir pra praia pegar um vento. Vocês ainda não estão sabendo da placa solar? Não. Que tal ligar? Verdade. Alô? É da placa solar? Eu queria comprar uma, fazer um orçamento. Uhum. Então me passa aí seu endereço que eu tô indo aí na sua casa. Chegaram! Boa tarde! Nossas placas! Boa tarde! Boa tarde! Onde é que estava a sua placa solar? Ai, que bom! Eu amei! Eu também! Estava vendo aqui umas fotos. Eu amei essa aqui, a placa de vocês. Eu também, gostei muito! Obrigado! É, a gente pode ver as fotos? Pode! Bem bom, né? E bonito também, dá pra ir. E não vai entrar tanto luz, tanto sol. Fica a dica, pessoal. Tenham também sua placa solar. Aê! Oi, boa noite. Hoje a gente vai falar do teto verde. Com o teto verde, sua casa fica bem fresquinha. Com o teto verde, o espaço vem pra sua casa. O teto verde é bonito. Você pode plantar a planta no telhado. E a casa fica fria no verão e quente no inverno. O teto verde tem grama no telhado. Tenha você também o seu teto verde.